aí, garoto? Pronto pra pegada aí? Pronto, super. Muito bom. Camarada aquecendo o rolo aqui, porque cross country o bicho pega. Ô, Rondão, isso aqui é cross country, você vai despedir hoje, cara? Ciclocross. É, o cara revolucionando o mountain bike, ó. Não tem jeito, é o Orlandão, é o cara.